Diego. Nos beijando, é claro. Hoje, entre Natália e eu, nossa primeira batalha da enteada e a madrasta. Já está passando dos limites, Natália. Não vai beijar essa mulher. Você também beijou Sérgio. Ele é meu noivo, papai. E eu vou me casar com ele. Antes, ele vai ter que se divorciar de mim, Natália. Não esqueça que o Sérgio é casado. Você também, sua descarada. Quem, eu? Por isso nós duas devemos esperar. Você, pra se casar com meu marido. E eu, pra me casar com seu papai, queridinho. Agora eu te arrependo. Vamos para casa imediatamente. Eu não vou. Vamos logo. Eu não quero que... Senhores fotógrafos, por favor, uma foto com o senhor governador. E, é claro, nos beijando também. Com meu pai? Vai, vai, vai. Seja bem-vindo à família, garotinha! Me solta! A senhora Mendonça estava simplesmente brincando! Você esteve a ponto de beijá-la, papai! Você também beijou este homem que é casado! Não fica bem, vamos sair daqui! Não, eu não vou! Doris, obedeça ao seu pai! Eu beijei o Otávio porque é meu noivo e eu vou me casar com ele! Primeiro ele vai ter que se divorciar de mim. O seu pai tem razão, ele é um homem casado pro seu governo. Você é mesmo uma descarada! Você deve ser, mas sou casada com ele. E você vai ter que esperar pra se casar com ele e eu com o seu pai. Você nunca vai se casar com ele, você é uma mulher qualquer! Chega, Doris! Você vai ver como eu vou me casar. Garotinha, escreve o que eu tô dizendo, eu vou me casar com o seu pai. Vamos, Doris, vamos! Doris! Me desculpa.